Olá, boa noite! Com vocês mais um Tricotando Lorex! Legal. Oi! Tá na década errada. Estamos aqui, eu sou o Luffy Steffen. Eu sou o Leandone. E estamos chegando à reta final, minha gente. Foi um prazer estar com vocês nesses meses todos, desde abril que a gente tá fazendo esse programa. Nossa, são oito meses de programa. Porra! E a gente, o salário, ó... Não ganhamos... Pelo menos a gente tem uma vodka de graça. Isso é. E o negócio é o seguinte, a gente tá na reta final do programa, porque como vocês sabem, Dancing Days tá acabando no canal Viva, e a gente vai acabar também. Não vem que não tem... Porque não vem que não tem, nem vem de gato que hoje é dia de sopa. Eu acho que vão sentir saudades. Vão sentir saudades? Vamos, lógico. Saudade, o meu remédio é cantar. Esse é um programa musical, se você não notou ainda, é um programa, uma novela musical. Mas enfim, hoje é o Tricotando Lurex número 25, e a gente tá na reta final, daqui a pouco acaba a novela e acaba o Tricotando Lurex. Então aproveite os últimos minutos. Manda alguma coisa, se você quiser me dar emprego, eu aceito. Se vocês quiserem falar coisas, mandar sugestões, críticas, xingamentos, elogios, essa é a hora. Foto de nu também. Entrem na nossa página no Facebook e curtam antes que acabe. E agora a gente vai falar sobre, então, a gente tá na reta final da novela, na reta final do programa. O que você tá achando dessa reta final? Tá meio chata a novela, né? Sabe que eu tenho pescado de vez em quando. Eu também. E olha que eu já vi a novela várias vezes, né? Por isso mesmo, né? Não, ok. É aquela coisa que eu te falei. Eu acho incrível o negócio da Áurea. A Áurea tá louca, bigolada. Anos 70, essa coisa eu de... Eu tinha falado isso nos programas no começo, que a Áurea ficava louca, lembra? Pra ela ser castigada. Ela tá sendo castigada, porque ela fez muita maldade. Mas eu não sabia o nível da loucura dela. Nível 10, e, né? Enfim, tinha aquela coisa eletrochoque e... Tadinha da Áurea, né? Pessoa que vai se tratar no psiquiatra é louco. É um puta preconceito. Pra quem não sabe, na famosa entrevista do Gilberto Braga, que a gente sempre cita na Playboy de 80, ele revela que a personagem da Áurea é inspirada na mãe dele. A mãe do Gilberto ficou louca. Na verdade, o Gilberto perdeu o pai, né? O pai morreu em 70... Não, em... O pai morreu em 63, quando ele era adolescente. E a mãe dele nunca superou a morte do pai, a viuvez. E ficou meio doida, entrava e saía de hospício. O próprio Gilberto fala aqui. E numa das vezes que ela saiu, ela se jogou da janela do apartamento em Copacabana. Morreu. Nossa. Enfim, e ela morreu em 73, eu acho. 5 anos antes de Dancing Days. Uhum. E o Gilberto, então, quando criou o personagem da Áurea, é um personagem totalmente inspirado na mãe dele. Embora a Celina, mãe do Kaká, também seja inspirada na mãe dele, né? A mãe dele tá dividida entre a Celina e a Áurea. Engraçado que a Celina morreu, né? Mas a Áurea não vai morrer, gente. Spoiler, mas ela vai sobreviver. Por quê? Porque nessa entrevista, de novo, o Gilberto conta que a Jeanette Claire, que era a mestra do Gilberto, quando leu a sinopse de Dancing Days, falou pra ele: a Áurea não vai poder se jogar da janela no final. E ela sacou que ele tava querendo falar da mãe, né? E por que não podia ser jogada na janela? Porque o público não ia aguentar, porque as pessoas acabam gostando da Áurea, né? Óbvio. Olha lá, você pode ter gosto da Áurea. Não, sim. Eu vejo muita coisa da... Na sua mãe? Não. Até minha mesmo, enfim. Em você? É óbvio, que quem não tem um quadro depressivo daqueles é... Ah, mas é barra aquele quadro, hein? Não, é barra. A gente pira. Agora, pior que a Áurea louca é a Inês chata chorando, né, filha? Ah. Gente, a Inês, tudo que ela era na primeira parte da novela, ela caiu por terra, né? Porque ela é muito chata nessa fase. Ela virou mulherzinha. E ela chora muito. Quer dizer, ela não, a atriz não chora muito, mas a personagem é muito chorosa, né? Não, e o total. E agora, o Franklin tá dando apoio. É por causa da promessa que. É, porque ele tá com segundas intenções. Eu sei, mas você lembra que. Terceiras, né? Você lembra que teve a tal da promessa que o Franklin se sentiu. Não, mas aquilo lá é ridículo, né? Aquela cena. Que o Kaká prometeu que ia cuidar da Inês? Isso. Não, então, essa parte é bem melodrama, né, gente? Ô, Gilberto, dava pra fazer uma coisa melhor nessa hora, né? Mas enfim. Não, mas eu gosto. A Inês perdeu, ela mudou da água pro vinho. Ela perdeu toda aquela coisa. Inês, esgotável. Essa é uma música da Blitz. Mas enfim, a gente tá cantando muita música. Não, é bom. Eu gosto. Júlio e Kaká. Tem gente que não aguenta mais os diálogos da Júlio e do Kaká. Você viu aquela cena do Réveillon? Que ele desce a escada e fala: você quer uma vodka, não sei o quê? Ela quer, ele: não tem. Você viu essa cena? Não. Gente, essa cena foi muito absurda. Eu tô lembrando. Porque eles são em Itaipava. Estão em Itaipava. Agora você sai de Itaipava, gente. Já vi em Itaipava, foram se isolar do mundo em Itaipava. Ai, que delícia. Ai, pode chamar no estúdio? Não, mas tudo bem. Enfim. Não. E a Júlia, que tá queimadíssima, né? Você viu que ela está? Ela está queimada, ela tá uma malaca. Porque, não, eu digo, a Sônia Braga, eu acho que ela tem muito dela, muito da própria Sônia dentro da Júlia. Mas agora mais do que nunca. Sim. Porque até a novela inteira ela fez a Júlia. Agora parece que ela desistiu e tá fazendo a Sônia. Exato. Você não acha isso? Sinto. Com todo o respeito à Sônia, um beijo pra você em Nova York, mas
A Júlia atual é muito Sônia. Ela tá quase assim, ai, tô em casa. É, e fala de time de futebol, uns assuntos assim que você percebe. Não, você vê a cena daquela cai do cavalo? Você viu essa cena? Que ela cai do cavalo. Que ela cai da égua. Sim. Daí o Cacá tá doendo. Ela é um pouco, ela tá pesada. Gente, a Sônia tá muito louca. Esse cara é muito... Acho que a química é... E ela tá morena demais. Tá cenoura a cor dela. Morena. Tipo Vera Fischer. Não, Vera Fischer era aquela cor de tijolo. Acho que não chega a ser a Vera Fischer. É menos Vera Fischer. Não, desculpa, era aquela estrela. Não, a Vera Fischer é tijolo, é tijolo. Sim. Mas a Sônia não, tá tão tijolo, tá meio jambo, né? Tá, é, Sônia é mais. E a Marisa e o Beto? Marisa e o Beto em crise. Vão separar, né, gente? Spoiler, mas aí quem não sabe que eles não vão terminar juntos? Tá na cara, não, né? Esse casamento não vai dar certo. Não, eu queria dar na cara da Marisa. Se eu fosse o Beto, eu já tinha dado várias. Não, se eu fosse o Beto, eu tinha separado da Marisa há muito tempo. Queria dar pouco, desculpa. E o Arthur, que ficou dando emprego pra Marisa? Aliás, aquela revista do Arthur é a casa da mãe Joana, né? Todo mundo entra um, tira um, todo mundo tira foto lá. Gente, não, e assim. Não, e tem tanta foto pra tirar assim que a Marisa tem que ficar lá tirando mil fotos. Não, e a campanha mais bacana a Marisa acabou pegando, que era das meias. Assim, você acha que a velhinha que merecia essa campanha? Óbvio. Não, mas é que a velhinha só faz campanha com o Ricardo. Né? E sensuais, né? Não, e a Vera, quando vai tirar foto, parece que tá bêbada, né? Porque eles começam a tirar foto, ela já começa... Ela fica toda louca no braço do Ricardo. Só, né? Eu adoro. Não, a novela tá meio bizarra, né, gente? Mas é divertido assistir. E a Luísa Tomé? Você viu a Luísa Tomé no Réveillon da Casa da Marisa? Não. Você não viu? Eu não lembro. Bomba, bomba. Luísa Quem perdeu? Tomé. A Luísa Tomé, ela era namorada do Raulzinho. Aquela do U senta aqui? É, essa daí mesma. Ah. Só tem essa Luísa Tomé, né? A Luísa Tomé, quem perdeu, assista. Tem no site Dailymotion, que é o YouTube da Inglaterra. Quem quiser, assiste lá. É o capítulo... Eu não sei qual é o nome do capítulo, mas é o capítulo do Réveillon. É. Sabe aquele capítulo que teve a noite de Réveillon? Na casa do Beto e da Marisa foi um monte de gente jovens. E aí o Raulzinho levou uma peguete. É a Luísa Tomé. É que ela não falou nenhuma palavra, né? Ela só ficou assim, dando risada. Ah. E aí teve uma cena que o Beto e a Marisa estavam se beijando, ela tava atrás. Mas dá pra ver direitinho que é ela. Ela tava atrás. Era uma entidade da Umbanda. Ela fez figuração. Luísa Tomé não era conhecida. Ela tava estreando na televisão. É, por sinal, ela desapareceu também. Ela tá na Record, né? Morreu ou tá na Record, né? Porque quem, a produção tá falando que ela tá na Record. Então um beijo, Luísa Tomé, que tá na Record. Mas, e aquela, tem um vídeo muito engraçado do Pânico, que eles provocam a Luísa Tomé, ela joga uma bolsa no cara, você não fez isso. Aposto que você já viu, a produção. Quem quiser, põe no YouTube. Luísa Tomé, barraco do Pânico. Eles foram encher o saco dela na entrada de um evento faz tempo. Não deram as cidades de humildade pra ela? Não, não sei se é, não é a cidade de humildade. Sei lá o que eles falaram pra ela. Não sei nem se era uma coisa tão grave, mas acho que ela tava nervosa. Ela tava chegando com um namorado, assim, um namorado anônimo. E aí eles falaram não sei o que, ela começou a gritar. E teve uma hora que ela tava entrando no tal evento, e eles falaram não sei o que, ela virou e jogou a bolsa no cara do Pânico. Ela devia dar graça. Jogou a bolsa. Reconhecendo quem ela era. Enfim. Quem quiser assistir, assiste esse vídeo, deve ser bem engraçado. E a Yolanda decadente, hein? Choramingando na casa no escritório do Arthur. Rica. Yolanda é Yolanda. Não, eu adoro. Você é fã da Yolanda? Eu, sim, é até da decadência. Decadão, sabe aquele ganso. É, ela tava linda pra você. Você viu a roupa dela, que bonita? Sim. O conjunto bege, assim, todo. Eu gosto que ela vai pedir emprego pro Arthur. Ai, sim. Estou entediada. Está um tédio. É preciso trabalhar. Que trabalho distrai. É. Assim, a pessoa precisa passar o tempo, assim, eu E ele deu um chapéu nela. Mas, gente, como ele tava suado, né? Maquiador não foi nesse dia. Você viu como ele suava aqui? Ele suava. E o nariz vermelho. E o cabelo aqui, como diz uma produção, dá pra ficar um bife na testa dele. Faltou um Danilo. Danilo do Só Criolano. Não, gente, a maquiagem dessa cena tava... A Yolanda tava ótima, a Jona Fon. Mas o Mauro Mendonça não passaram maquiagem, porque ele tava torrando o terno. Tava valoroso. Foi, a cena é longa, hein? Não, mas uma coisa só. Eu gostei do Mauro Mendonça, que ele dá um... Spreg, vai, digamos assim, na Yolanda. Precisava. Eu acho incrível. Ele foi macho, sabe? Não tá na hora? Não. Não? Então, tá. Eu achei que era entrevado, desculpa. Continua, então. Ele foi macho. Não, macho, eu digo, foi amigo, foi... Você gostou? Eu acho que é uma das únicas pessoas que se realmente preocuparam com a Yolanda. Sim, por isso que ela tá virada. Porque ela vai agora amadurecer, vai trabalhar na revista dele, etc. Porque todo mundo tem medo da Yolanda. Assim, ou pena, né? Ou medo ou pena. A Bibi que é super... Ou raiva, como a Solange. A Bibi que é super amiga dela, nunca teve coragem de chegar nela e falar: fofa,
Vamos descer. Não, mas a Melinda vai nos votos. Por exemplo, quando a Yolanda falou que ia viajar pro cruzeiro pra viajar marido, ela falou, mas Yolanda, você nem sabe se o homem tá viajando sozinho. Ela dá uns toques, mas aqui também ela não tem paciência, né? Não, a Yolanda é louca mesmo. Mas assim, como o Arthur deu... Não, não é o do Arthur. Eu achei incrível. É o grande ponto de virada da Yolanda, é essa cena com o Arthur. Falando em ponto de virada, vamos dar um intervalo para o ponto de virada do nosso programa. Voltaremos no próximo bloco. Voltamos com mais Tricotando Lurex. Estamos falando da reta final de Dancing Days, reta final do programa, enfim, tudo isso. E o Beto, hein? Já que o Mauro Mendonça tá oleoso, mas o Lauro Corona em compensação tá cada vez mais lindo, né? O Beto tá, ele tava no auge, eu acho que ele tem. Tava no auge, né? Lindo mesmo. E essas cenas dele maravilhosas. E a Vera Lúcia virou a Lolita arrasando com o Hélio, né? Ela tá firme e o Hélio tá um bobalhão, né? Eu adoro, é o velho babão. Eu super simpatizei com esse... Com o Hélio? Não com o Hélio, mas com o personagem da Vera Lúcia, a Lídia Brown. É, a Vera Lúcia virou a grande mulher independente que bota pra quebrar, né? Que agora tá dominando a relação com o Hélio e tudo indica que... Não vou fazer spoiler, mas vocês já sabem, né, gente? Tá a isso, cara que, né, tá isso, namoro. Isso é mais... É pura vida real. Que a Lolita acaba dominando. É. Eu acho que ela é tão histérica que ela capa... Histérica? Histérica, eu digo, psicanalítico. Ela capa o Hélio, ela rouba essa masculinidade porque ele vira aquele velho babão. Não, mas na verdade ele tá sendo burro, né? Porque assim, o próprio discurso que ele fazia pra ela antes, ele tá fazendo contra agora. Que ele pregava, sim, que a mulher fosse independente, que todo mundo fosse independente. Só que como ele ficou apaixonado por ela, ele caiu de quatro e tá se ferrando. Uhum. Né? Cada vez mais imbecil. A hora que ele propõe pra ela largar o trabalho, que ele paga o dobro, o que é isso, gente? Uhum. É machista, né? Então, é o extremo. Por isso que eu digo, assim, eu já tive essa fase. Ah, eu acho que eu sou moderno. Não, tem coisas que eu não sou tão moderno assim. Tem coisas que eu... É verdade, eu assumo. Eu não sou, não, ok. Eu gosto a old school. Old school. Que muita gente, que muita gente faz isso também. É bacana. Quando eu, não que seja uma tendência, mas é... Tem muita coisa que é o politicamente correto naquele momento, você acaba aderindo. Assim, so sorry. Mas É complicado, né? Porque às vezes a gente pensa que tem os valores modernos, quando vai ver, tá mais conservador do que nunca, né? Sim, mas esse papo tá ficando meio careta, sim, né? Sim, sorry. Vamos dar. E a Neide que foi embora da novela? Você sentiu falta da Neide? A Neide foi embora, sumiu sem deixar nada. Eu adorei, porque eu tava odiando a... Eu achei que você gostasse da Neide. Tem gente que gosta da Neide. Eu gostava do cabelão dela. Assim, eu não gostava daquela... Depois daquela... Daquela que ela virou louca... Mas faz tempo que ela tava louca. Não, fazer a Celina ali, depois da morte da Celina... Ela virou a Celina Cover. É a Rebeca, a mulher inesquecível, que a gente vai falar no próximo no programa sobre referências cinematográficas. A história da Neide é bem calcada no filme Rebeca, que por sua vez tem a ver com o livro, enfim. Mas a Neide foi embora, sumiu sem deixar rastros, tchau Neide. Pra quem não sabe, a Neide não vai mais voltar, vocês perceberam, né? Ela não vai mais aparecer. Agora, graças a Deus. E o Rebeca. Natal, Réveillon? Que Natal estranho, Réveillon estranho das pessoas, né? Não, o Alberico. A minha mãe falou que o Mario Lago tava doente aquele tempo, por isso que ele se mudou. Eu acho que deve ser alguma coisa assim, porque ele some da novela, né? Volta na noite de Natal, né? Manda uma caixa de champanhe. Volta na noite de Réveillon. Manda uma caixa de champanhe. E aquela cena da Solange, que no pleno Réveillon, faltando 15 pra meia-noite, ela vai na casa da Júlia pra buscar a Madalena pra jogar rosas no mar em Copacabana? Olha, 15 minutos antes? Não sei nem, mas que ela tava pra desaba, não sei. Só em 78, porque hoje, se você sair 15 minutos antes de algum lugar no Rio de Janeiro pra jogar, você não sai do lugar, porque é uma procissão em Copacabana. Como é que você vai se locomover? E ela conseguiu chegar na casa da Júlia e subir e tocar a campainha. E sem suar nada linda, né? E o mordomo? Com o bigodão Castro Street. Aquele mordomo é o mordomo gato da Júlia. Eu achei mordomo gato aquele. Não, e a Júlia, por sinal, ela tá na merda. Mas ela, só, mas ela tá com o mordomo. Não, é aquele apartamento. Não, como é que ela paga aquele apartamento? Na Vieira Solto. É, na Vieira Solto. Putz. Mas o mordomo tava super gato, super Castro Street com aquele bigodão. Tava ótimo aquele mordomo. Você tem que ver bem ator pornô. É bem ator pornô da época. Que fim levou esse ator? Quem souber o paradeiro do ator que faz o mordomo, mande pra gente uma mensagem que a gente dá um brinde. Sei lá, o Dance Days Ovo, Portugal. A gente já prometeu isso, tá tudo bem. A gente tira a roupa. Fale por você. Agora, quem souber onde está esse mordomo, se você é o ator que fez o papel do mordomo da casa da Júlia, fale com a gente. Como é que chama o mordomo? Roberto. Quem fez o papel do mordomo Roberto na casa da Júlia Matos, mande uma mensagem pra gente que a gente quer conhecer você.
e trazer você aqui, se der tempo, mas o programa tá acabando, venha rápido. E falando no mordomo, gato de bigodão, esse mordomo com bigode tá me lembrando, sabe o quê? Ele parece o Fagundes de bigode na novela Dono do Mundo, que vai ser a próxima novela do Viva. Por sinal, eu vi várias chamadas, exatamente. Já tá no ar as chamadas. Bigodão. E o bigodão, só que um pouco mais velho, mas é parecido com o Fagundes, com o bigode Dono do Mundo. Estética, você vai assistir o Dono do Mundo? Eu não gosto. Não gosta? É, eu não. Eu também não. Eu era molecote quando passou. Molecote. Gente, eu já sei que tem muita gente que não vai ver o Dono do Mundo e outros vão ver. Não. Eu acho que vocês devem ver. Tem Silvia Pfeiffer no Dono do Mundo? Não, Silvia Pfeiffer não. Tem Malu Madre, Glória Pires. Que foi? É pra beber? A produção tá mandando de beber. Ai, que delícia, vamos lá. É, eu sei que a música tema é do Tom Jobim. Longa tarde, tão breve a vida, de tristes flores, da despedida, longa é a tarde, não lembro. Uma vez que eu vivei o show da Zezé Mota, no Sesc Pompeia, e a Zezé foi cantar essa música, só que acho que ela esqueceu de ensaiar. Ai, pra não ser. Zezé. E ela não lembrava a letra. Ai, então tem um pedaço que ela ficou assim, lá, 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 no carão. Grande Zezé. Quanta drag que não tem que faz um, dois, três, quatro, que não sabe a letra do inglês, enfim, meu. É verdade, tem que aprender o lipstick. Bom, falando em Fagundes, eu queria falar uma coisa muito importante aqui. Que vocês que assistem Viva, olha o gato no cenário. Traz o gato. Nato, traz o gato. Será que o gato não tem aqui? Siri. Gente, tem um gato no cenário. Olha o gato. Ah, o gato tá louco. Sai, gato. Zibline. Como é que esse gato entrou aqui? Deram um desobese pra ela, louco. O gato tava aqui desde o começo. Tinha um gato no estúdio. Todo domingo havia banda no coreto do jardim. Lembra disso? Tem gato na tumba. Isso tá dando uma bom, mas voltando. Tá me espiar. Vai acabar o programa ou não? Não, acaba não. Produção, avisa quando for pra acabar. É, o negócio é o seguinte, eu esqueci o que eu ia falar. Ah, já sei. O Fagundes, gente, vocês têm que assistir TV Cultura, não só o Canal Viva. Assistam a Cultura, por favor. A TV Cultura, que fez 45 anos esse ano. Eu tive aula com o Faro. Com o Fernando Faro? Fernando Faro. Aula de quê? Aula de comunicação comparada. Comunicação comparada. Comunicação comparada, mas enfim, era só vídeo da Maísa. Ué, tá ótimo. Mas não, eu falava a palavra da feijoada, meu mundo caiu. É, adoro, mas... fez ficar assim. Enfim, estou cupido. É, mas a TV Cultura tá passando um baú de coisas incríveis de madrugada. Tem que acordar, tem que ver de madrugada, né, gente? Porque eles só passam de madrugada. É tipo 3 da manhã, 4 e meia. Mas enfim, o fato é que outro dia passou na TV Cultura, à meia-noite, um teleteatro nos anos 70, que era dirigido pelo Antunes Filho, que eram peças que ele gravava em vídeo em preto e branco, com Antunes Filho, feitas pra televisão, né, adaptadas pra televisão. E passou a peça A Escada, do Jorge Andrade, que deu origem à novela Os Alças do Barão, na Globo, e que depois teve remake no SBT. E foi muito legal esse episódio. O elenco era fantástico. E pasmem, no elenco, Fagundes, ele era irmão do Cláudio Correia Castro, que nossa, faz o pai dele no Dancing Days. Ou seja, Kaká e Franklin já foram irmãos antes do Dancing Days. Ah, vocês não sabiam dessa. Eles eram irmãos. Não, mas eu tô pasmo. Eu sou um pouco alta. O negócio é o seguinte, a história da escada é a história de uma família de filhos que os pais estão gagás e eles não sabem se internam os pais ou não no asilo. É uma história famosa, né? E os filhos são Antônio Fagundes, Cláudio Correia Castro, Karim Rodrigues e Maria Luísa Castelli. E aí o Fagundes é irmão do Cláudio Correia Castro. E tem uma cena que os dois discutem e é igualzinho o Kaká discutindo com o Franklin. Mesma coisa, gente. Eu falo, gente, é o Kaká e o Franklin. Mas foi antes ou depois? Foi antes, foi 5 anos antes. O Fagundes tava com cabelão, assim, é preto e branco o programa. Uhum. E o Cláudio Correia Castro tá igualzinho, com aquele cabelo do Franklin de óculos. Nossa, sabe que falam muito que o Cláudio Correia Castro é o Kiko. Do Chaves, né? Não, não é o Kiko, é aquele outro, é o Nhonho. É o Nhonho, não é o Kiko. Algum personagem fuchichudo do Chaves. Mas não é o Kiko, é o Nhonho. Eu não lembro. Ou é o Senhor Barriga, sei lá. É. Mas o fato é que a escada, quem puder assiste, deve ter no YouTube essa altura do campeonato. E também outro programa muito bom que a Cultura tá passando é o Vox Populi, sabe? Que é o programa que a pessoa fica numa cadeira
dando entrevista, sendo entrevistada, só que as perguntas são gravadas antes na rua com o povo. Uhum. Então a pessoa tá no estúdio e aparece numa telinha uma pergunta de uma pessoa na rua. Por exemplo, tem da Elis Regina. Daí, Elis Regina, por que, que você só usa cabelo curtinho? Aí a pessoa, a Elis no estúdio, tá. E eles fumam no estúdio, né? Horrores. Ai, é que nem aqui que não pode fumar. Eles fumam. E aí eles ficam. Aí a Elis, ai, pois é, porque é mais prático, né? Não sei o quê. Então tem vários programas, esses estão no YouTube. Tem Aracy de Almeida, tem Raul Cortez, tem Paulo Autrena. Raul Cortez estava vivo, você tem? Tava. É porque o programa foi... O Vox Populi, ele foi produzido entre 77 e 86. É falar povo, gente, né? Faz tempo. Uhum. E aí, mas os programas são fantásticos, porque é muito engraçado. Porque as pessoas perguntam cada coisa. E não é só povo, aparecem personalidades me perguntando. É muito engraçado quando aparecem as personalidades, porque é sempre uma coisa meio puxa-saco. Né? Aparece assim, sei lá, é o Raul Cortez, aí aparece na gravação o John Harris, ele. Raul, querido, sou seu fã, trabalhamos juntos tantas vezes, eu quero saber se você... Blá, blá, blá. Faz a pergunta. Uhum. E aí o Raul Cortez fumando começa, ah, Johnny, essa pergunta é muito boa. Que o cigarro da Mara é, o Raul Cortez fuma no programa, Paulo Autran, Elis, são, tem vários que fumam. Paulo Autran, maravilhoso. E eles acendem o cigarro na maior, a pessoa fazendo a pergunta, eles assim. Não, é que aquele tempo, eu acho que essa patrulha desgraçada. Não tinha isso, exatamente. Então fica a dica, pra você que já cansou do Canal Viva, ou não, ou cansou do Dancing Days, vai acabar? Vai acabar, gente, vai acabar. Mas então eu vou falar rápido. Assistam TV Cultura ou internet, YouTube, os programas da cultura. Vox Populi, teatro, teleteatro do Antunes Filho, que tem esse episódio A Escada. E tem um outro programa muito bom, que é a História do Teatro Paulista, que são documentários. Tem o Zé Celso na entrevista há 30 anos atrás. Delícia, olha. É muito legal. E vale a pena. Assista o ensaio. Beijo, reaprenda. Mas vai acabar já? Quanto que falta? Falta um minuto. Tá bom? A gente faz assim. Arranja um assunto pra um minuto. Acende um cigarro? Não sei. Não, mas a gente não pode. Não pode. Não pode. Não pode. Chama o gato. Cadê o gato? Cadê a Civilize? Enfim, a gente podia tirar a roupa. Não sei. Eu vou beber? Gente, o fato é que Dancing Days tá acabando. A gente tá na fase final. Vai acabar no dia 24 de outubro, se eu não me engano. E depois do dia 27 estreia Dono do Mundo, que é uma novela de Gilberto Braga, que como todo mundo já sabe, tem alguns atores de Dancing Days. Tem Glória Pires, Antônio Fagundes, Cláudio Correia Castro, Jacqueline Lohans, tem mais gente de Dancing Days. A Jacqueline Lohans já tava mais gorda esse tempo. Então, gente, tem uma cena muito engraçada do Dono do Mundo, que a Jacqueline Lohans fica indo na casa da Fernanda Montenegro pra beber uísque. Aí alguém pergunta pra Fernanda, ela mora aqui? E a Fernanda fala assim, não, mas ela bebe aqui. É isso, né, a cena? Aí sou então, eu. É bem Gilberto Braga essa cena. Eu vou até pra casa beber uísque ainda. Pode ir, mas não sei se eu faço falsificado. Não tem problema, no Paraguai não. Aliás, essa cena tem o Dancing Days tem uma cena que o... Que eles falam, e alguém fala assim, ah, Hélio, ah, Hélio The Guardian Angel, quando ela vai na festa da Júlia, lembra? Ah. Que ela fala pro Hélio, assim, ah, Hélio, eu ainda não fui no Dancing Days, mas só me fala bem da sua casa. Aí ele, pode ir que o uísque não é falsificado. Ele fala isso pra ela na cena do Dancing Days. Uhum. Alguém viu essa cena. Mas eu ia falar um negócio, esqueci. Ah, é muita coisa, a gente tá velha. Fale por você. Ah, já sei. Dono do Mundo, quem quiser... assistir Dono do Mundo por alguma razão específica, tem a Fernanda Young. Pra quem não sabe, a Fernanda Young tentou ser atriz. Todo mundo tenta alguma coisa. E ela tentou. E ela fez o papel de empregada da Fernanda Montenegro. É da Fernanda Montenegro? Não, foi do Fagundes. Do Fagundes? Ela é empregada do Fagundes. É uma empregada bem esquisita. Então é isso. Fernanda Young e Dono do Mundo. Assistam. Tá. Bom, gente, vamos terminando por aqui. A gente volta semana que vem. Semana que vem temos um convidado muito especial, que é uma pessoa idônea. E a gente já volta. Então, um beijo, um queijo. Assista o Dancing Days que tá acabando. Tá, beijo. Obrigado, gente. Um beijo. Tchim, tchim, tchim. Tchim, tchim. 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 Tchim.